Então, muito boa tarde. Estamos aqui hoje para mais uma das conversas que a MAPA, a Associação Cultural, promove com vários seus convidados. Hoje temos o prazer de termos connosco o engenheiro Simões Teles, um oficial da Marinha que tem formação em engenharia hidrográfica e oceanográfica e que eu conheço já há algum tempo. A ideia que surgiu de uma conversa que eu tive com ele recentemente e lhe perguntei especificamente a que é que ele se dedica. E ele respondeu-me uma coisa que me deixou absolutamente estupefacto, que foi, ele dedica-se à modelação matemática em ambiente. Foi isso que me respondeu. E eu fiquei cheio de curiosidade e para tentar perceber o que é isso. E de certeza que nós vamos ter pessoas que estão interessadas em descobrir o que é isso da modelação matemática em ambiente. Portanto, boa tarde, Simões Teles, é um grande prazer tê-lo aqui connosco. E eu passar-lhe a palavra no sentido de nos esclarecer exatamente o que é isso da modelação matemática em ambiente e as aplicações que tem. Obrigado, João Paulo. Muito obrigado por este convite. É com grande satisfação que participo nestas suas iniciativas, sempre para a frente. Modelação matemática ambiente está, neste caso, circunscrita à água. Também há modelação matemática ambiente circunscrita à atmosfera, ao ar. Neste caso, vamos falar um pouco sobre a modelação da hidrodinâmica e da qualidade da água em estuários e zonas costeiras. Como é que se tornou possível fazer este tipo de trabalho e este tipo de previsões? Tornou-se possível porque, com o advento dos computadores, com o advento dos computadores e com o advento de cada vez capacidades de cálculo mais elevadas, tornou-se possível resolver numericamente e em tempo breve, ou relativamente breve, pelo menos em tempo útil, os sistemas de equações que traduzem o comportamento da água e o comportamento das substâncias que nelas estão dissolvidas ou que nelas estão em suspensão. Essa resolução começou cerca dos anos, começou um bocadinho com pouca expansão nos anos 70, talvez ainda algumas tentativas nos anos 70, mas com o desenvolvimento dos computadores foi uma revolução que se processou no âmbito do ambiente e da previsão da qualidade da água e da hidrodinâmica face à intervenção do homem. Concretamente, para termos uma ideia de aplicações, vou mostrar algumas aplicações que foram feitas nestas décadas. Temos aqui, em primeiro lugar, se nós, digamos, a reprodução, os modelos matemáticos, os domínios de cálculo dos modelos matemáticos, são feitos sobre grades, malhas. Que eu mostrarei uma do estuário de Tejo mais adiante, que tem uma certa discretização. Quer dizer, tem 50 metros, tem 100 metros, tem 150 metros, tem 200 metros. E, portanto, a representação que aparece da geografia é sempre uma representação algo esquemática, mas isso não invalida os resultados. Ora, nós temos aqui a Barra de Aveiro. Aqui é a entrada da Barra de Aveiro. Isto amarelo é a costa de Aveiro. Aqui do lado sul é a povoação da Barra, e mais a sul seria a Costa Nova. E aqui é São Jacinto. Portanto, aqui para dentro é a Ria de Aveiro, que neste caso não está aqui representada, mas que foi usada. Sim. Ora, o que aqui está visto é a simulação da dispersão de coliformes fecais durante um certo intervalo de tempo. Portanto, com
com uma situação de vento vindo do sudoeste e com uma situação de vento vinda de noroeste. Ora, porque é que se fizeram estas simulações? Estas simulações fizeram-se para determinar, o afastamento de um emissário submarino que iria descarregar os esgotos dos 10 municípios que circundam a Ria de Aveiro, que se tinham associado na Associação de Municípios da Ria de Aveiro e que tinham lançado um concurso para se construir todo o sistema de saneamento. Quer dizer, neste momento não vão esgotos para a Ria, os esgotos vão todos para um interceptor ou para vários interceptores que culminam num interceptor que acaba por vir com um emissário submarino aqui na região de São Jacinto e que atira, vai descarregar no mar longe da costa. O problema estava em saber quão longe, quão distante essa descarga, esse emissário teria que ir para que a poluição, a descarga dos E. coli, a descarga das águas residuais, não entrasse na Ria de Aveiro, não viesse a prejudicar nem as praias, que aqui há muitas praias, nomeadamente a sul, nem viesse perturbar a ria. Portanto, aqui está um exemplo em que a modelação matemática da dispersão de coliformes fecais, que supõe a modelação matemática da hidrodinâmica, aqui está um exemplo de aplicação, que foi dos primeiros exemplos que houve em Portugal. Bom, aqui é o emissário da guia, mas nesta figura vê-se com dificuldade a linha de costa amarelo, porque este amarelo não a guia, portanto, Cascais, não? Guia Cascais, portanto. Aqui é a entrada do Tejo, mas isto vê-se, aqui é Cascais, aqui assim, isto é a linha de costa, aqui é São Julião, ali é a costa da Caparica, e aqui é a costa da guia, depois lá mais para cima será o Cabo da Roca. Ora, também se fez exatamente um estudo semelhante, ou seja, simulou-se, antes de se construir o sistema da Sanest, que está em vigor, que consistiu em recolher, em recolher as águas residuais, os esgotos de Lisboa, desde Belém, não é de Lisboa, a partir da fronteira de Lisboa, ou seja, de Oeiras e Cascais, e alguns da Amadora, que foram colocados num interceptor geral, que depois foi construído um túnel de 14 quilómetros, onde esse interceptor foi colocado, e que conduz aqui, perto da guia, a um emissário submarino que vai descarregar as águas residuais tratadas com um certo tratamento, ao mar. Também aqui se fez a simulação para saber até onde é que se tinha que conduzir esse emissário. Esta é outra forma de visualizar a poluição. Aqui, enquanto aqui, nesta figura da direita, nós temos uma dispersão de coliformes fecais. Ora, os coliformes fecais têm uma taxa de mortalidade que é função dos ultravioletas e da temperatura da água. Aqui estamos a simular sólidos que não são afetados nem pelos ultravioletas, nem pela temperatura da água. Portanto, é como se fossem flutuadores. Portanto, é aquele material que não tem taxa de extinção. Ou, pronto, a taxa de extinção reduz-se à sua capacidade de deposição no fundo. Portanto, aqui temos um exemplo para vermos, a partir do ponto de descarga do emissário, como é que essas partículas se iriam comportar. Portanto, foram estes estudos que contribuíram para que hoje em dia possamos ir à Praia de Carcavelos e à Praia de Santa Mar do Eiras sem os inconvenientes que encontrávamos há 30 anos, não é? Exatamente. Este foi verdadeiramente o primeiro resultado que se obteve em Portugal com esta matéria. Estes são os contornos do estuário do Tejo,
Tem aqui os nomes, Estuário Tejo e das águas marítimas e costeiras adjacentes, portanto, estão identificados, Algés, Oeiras, Lisboa, Santiria, depois, enfim, o modelo continuava lá para cima, mas não valia a pena, porque a zona de estudo não era lá para cima, era aqui para baixo, e aqui é o Barreiro, aqui é Almada, Seixal, portanto, Trafaria. Ora bem, estes resultados foram decisivos. Estes e os que estão a seguir, então, isto foi obtido no princípio da década de 80. Sim. E foi a primeira aplicação que houve em Portugal da modulação matemática aplicada em ambiente. Em ambiente marítimo, em ambiente aquático. Uhum. Provou-se que o lançamento dos esgotos de Lisboa, que estavam na altura, não eram tratados, não eram os esgotos de Lisboa que poluíam as praias da Costa do Sol. Uhum. Porque ficavam-se por aqui. Porque aqui a parte, as concentrações negativas, as concentrações prejudiciais são estas a amarelo. As azuis são aceitáveis. Portanto, mesmo no fim da vazante, ou no fim das vazantes, não chegava esta poluição, não atingia as praias da Costa do Sol. No entanto, as praias da Costa do Sol estavam poluídas. Sabia-se pelas amostragens que se faziam, não é? Pela colheita de águas e pelas análises que se faziam, que as praias da Costa do Sol estavam poluídas. E toda a gente dizia que estavam poluídas porque... pelos esgotos de Lisboa. Esta modulação provou que não eram os esgotos de Lisboa. Então, se não eram os esgotos de Lisboa, o que eram? Eram os esgotos que eram atirados para as várias ribeiras que desaguam na Costa do Sol. Ah. A das Pianas, a das Vinhas, etc. E inclusivamente, a da Laje, das Marianas, das Vinhas, por aí fora. Ora bem, o que levou, portanto, a estabelecer uma estratégia para tratamento dos esgotos de Lisboa, com as hectares de Alcântara, de Frielas e ali do pé no Parque Expo, onde está agora a Páscoa, não lembro agora o nome, mas portanto, estabelecer. Parque das Nações. Do Parque das Nações, sim. Estabelecer uma estratégia de tratamento dos esgotos de Lisboa, não é verdade, e o seu lançamento no Tejo, e estabelecer uma outra estratégia para o tratamento dos esgotos da Costa do Sol, isto é, de Oeiras, Cascais e alguns provenientes da Amadora. Isto tem hoje... até uma densidade, hoje em dia tem uma densidade populacional, se não for superior, é muito semelhante à população propriamente dita de Lisboa, não é? Claro, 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 absolutamente. E por isso é que foram interceptados todos esses esgotos, que eram antes atirados para as ribeiras para o próprio Tejo, foram interceptados, por exemplo, ali a Ribeira de Barcarena, quer dizer, a Ribeira de Barcarena era um esgoto, a Ribeira da Laje era outro esgoto, a Ribeira das Vinhas era outro esgoto em Cascais, a Ribeira das Marianas também. Todos esses esgotos foram interceptados e foram conduzidos à guia. Foram conduzidos à guia naquele esquema que falei. Aos tais 14 quilómetros. 14 quilómetros de túnel, mas o interceptor vem desde Belém. Praticamente desde a seguir a Alcântara, não é? Porque até Alcântara ainda há uma estação de tratamento que fica ali junto à Avenida de Ceuta, não é? Sim, sim. Há ali uma estação de tratamento que, essa é a estação de tratamento que está mais a jusante, desde Lisboa que está mais a jusante, que trata os esgotos, lança-os no Tejo, e qual foi, digamos, para que é que estes estudos serviram? Também não foi necessário, não se tornou necessário, fazer um tratamento muito exagerado desses esgotos, porque há um princípio que preside a estes assuntos, é que o meio marítimo, o mar, a água, particularmente a água salgada,
tem capacidade regeneradora, isto é, desde que não se ultrapassem certas concentrações do poluente, neste caso dos E. coli, ou coliformes fecais, o próprio ambiente consegue anular essas concentrações, desde que elas não, quando lançadas, não ultrapassem um certo valor. E porquê? Porque, como já disse, os E. coli, os coliformes fecais, são afetados pelos ultravioletas, ou seja, pelo sol, e pela temperatura da água principalmente. E morrem, as populações de coliformes fecais morrem ao fim de poucas horas, entre 2 a 24 horas em geral. Nós aqui usámos um valor intermédio de 12 horas nestas simulações, que foi previamente calibrado, como eu posso mostrar. Portanto, estes estudos serviram para redimensionar ou para dimensionar com enorme poupança e ao mesmo tempo enorme eficiência todos dois grandes conjuntos, os dois maiores conjuntos de os dois maiores sistemas de tratamento de águas residuais que existem no país. E que nesta altura estavam a tornar, eu lembro-me bem, estavam a tornar um problema absolutamente candente, porque estavam a arruinar completamente a costa do Estoril, não é? Absolutamente. Julgo que muitas pessoas aqui residentes, aqui em Oeiras e em Cascais, se lembram dessas obras do interceptor da Saneste. Foram as obras da Saneste que duraram vários anos. Eu recordo-me até, na altura vivia na Rua de Macau, aqui em Oeiras, e o interceptor passou na Rua de Macau, lá bem fundo, e houve rebentamento de rocha, quer dizer, houve rebentamento de rocha lá por baixo, e nós de vez em quando sentíamos uns tremores de terra ali no prédio. Uns pequenos terremotos. Mas o interceptor passou aí e depois é que o túnel vai da parede depois até à guia. Vai sensivelmente ali da zona da parede, vai por aí baixo até à costa da guia e depois há o emissário submarino. Portanto, isto foi de facto, e todas essas duas obras foram, assentaram na simulação prévia que foi possível fazer em computador já nessa altura. Aqui está um gráfico que mostra que as observações, que são estes pontos, com a sua margem de segurança, as observações, quer dizer, análise da água em várias estações, enfim, neste caso numa estação, mas ao longo do tempo, mas havia várias estações, este é apenas um exemplo, aqui no Tejo, e os resultados da modelação. E vão os resultados da modelação. Portanto, como se vê, os resultados da modelação caíam dentro dos intervalos das observações. Portanto, isso deu-nos. É claro que foi necessário calibrar, por isso é que apareceram as 12 horas de tempo de mortalidade. Quer dizer, as 12 horas é um parâmetro que se chama T90, que é o tempo ao fim do qual 90% da população de coliformes fecais desaparece. Isso vem na literatura e cada vez, enfim, está atualmente, aliás, na altura ainda era uma certa novidade, mas tínhamos que ter muito cuidado com as questões da calibração. Eu vou agora só mostrar um exemplo da grade de cálculo aqui do Tejo. Aqui está um exemplo. Quer dizer, aqueles resultados que estamos a mostrar são calculados pela resolução numérica de um sistema de equações que representam a hidrodinâmica, ou seja, as alturas de água e as velocidades da corrente, bem como as concentrações do poluente, que neste caso eram coliformes fecais. É evidente que tivemos que compilar e introduzir no modelo as descargas todas que havia na altura do Tejo. Mas isso estava feito não por nós, mas pelos colegas sanitaristas
se andavam a ocupar desses problemas, porque nós estávamos apenas do lado do teste da dispersão na água da poluição. Quer dizer, de montante está todo um sistema e uma coleção um grupo de engenheiros sanitaristas e engenheiros civis que estavam a dimensionar as respectivas estações de tratamento e os interceptores e os emissários, etc. Portanto, isso é tudo a parte, vá lá, da engenharia civil e a engenharia civil sanitária. E engenharia química também, porque a parte sanitária tem muito de química. Claro. Portanto, nós tivemos que introduzir no modelo exatamente essas descargas todas, que eram em número de dezenas, não é? Havia dezenas de intromissões de poluição no estuário. Portanto, ao simular isso, depois simulavam-se várias marés, registavam-se os resultados, comparavam-se com valores observados e calibrava-se o modelo. Portanto, este é basicamente o procedimento, que se usa. Aqui está um exemplo. No estuário do Sado, aqui é o estuário do Sado, portanto, aqui é o Otão, aqui é a entrada, aqui, o Otão, na verdade, ali é Setúbal, ali é Troia, pois o estuário do Sado é bem diferente do Tejo, não é? Faz aqui toda esta... Setúbal é por aqui. E depois a Marateca, lá vai-se ter posteiro da Marateca, por aqui fora. E aqui é a Península de Troia, portanto, aqui sim. Certo. Ora bem, aqui, isto é um exemplo, isto são correntes, portanto, neste caso, correntes de vazante, calculadas numa grade fina, e aqui temos a dispersão de partículas, quer dizer, aqui não são coliformes focais, são partículas que não são afetadas pelas condições naturais, apenas se lhe atribui uma taxa de caimento em função da contínua deposição que vão tendo no fundo. Mas, normalmente, essa deposição é lenta, porque são partículas muito finas, que andam em suspensão na água, na turbulência da água. Também é possível, a partir de pontos de descarga, nós, por exemplo, hidrocarbonetos, não são, evidentemente, se houver um derrame de um hidrocarboneto, de um óleo, de um gasóleo, de um navio, por exemplo, que esteja no porto ou que tenha algum acidente, alguma mangueira que se solta quando estão não, isso é verdade, isso acontece. Isso acontece e às vezes não se dá logo por ela. E portanto, isso é possível. Esse tipo de poluente é um poluente que é relativamente conservativo, isto é, não morre ao fim de umas tantas horas. Sim. Quer dizer, anda ali na água para trás e para a frente e, evidentemente, vai-se evaporando, porque está à superfície, vai-se evaporando e vai-se particularizando e vai-se depositando. Mas isso demora dias, já não estamos a falar de horas, estamos a falar de dias. E, portanto, isso também é possível simular. Simular. E aqui no estuário do Tejo, temos aqui um exemplo de uma simulação, um hipotético derramamento. Isto foi para, digamos, apoiar, por exemplo, apoiar planos de emergência em portos. Planos de emergência portuários que têm que saber que se acontecer um derrame em tal sítio, com a maré tal, não é verdade? Com a maré a vazar ou a encher, qual é a área que vai ser afetada prioritariamente e, portanto, mobilizar os meios de combate a esse derrame em função de uma panóplia de resultados que já têm lá num dossiê. Portanto, isto é fornecido aos portos exatamente para terem o dossiê que lhes permite fazer isso. Numa fase mais avançada, o porto até pode ter com ele o modelo e, portanto, em função do que acontecer e da hora que acontecer, ele pode pôr aquilo em tempo real. Exato. Porque este tipo de modelos, com os meios computacionais atuais, já permite praticamente o tempo real. Portanto, podem antecipar o que se vai passar nas próximas horas. Exatamente, nas próximas horas, exatamente. Exato. Para se ter uma ideia dos modelos, que eu não sei se vê-se, consegue-se ver. Vê-se. Este não é propriamente um modelo que trata a poluição, é um modelo que
trata o transporte de areias e foi aplicado aqui nas barras do Tejo, mas que dá a ideia do género de como é que as coisas funcionam. Isto para terminar, digamos, esta curta exposição. Nós temos, como dados, nós temos que ter as cartas hidrográficas, ou seja, temos que ter, que são equivalentes às cartas topográficas, na verdade, temos que ter o desenho dos fundos, não é? A batimetria, e temos que ter, obviamente, o contorno dos estuários e da costa, ou seja, que nós chamamos a geometria limite, mas são os contornos e temos que ter a batimetria. Temos que saber a maré, temos que conhecer a maré, temos que saber reproduzir a maré. Mas isso também, nós temos programas que permitem, os mesmos programas semelhantes àqueles que permitem a previsão de marés, que as tabelas de marés são publicadas ao ano, quer dizer, no dia 1 de janeiro de um ano nós podemos consultar a tabela de marés e saber o... Do próximo ano. Exatamente, do dia 31 de dezembro desse ano, portanto, um ano depois. Ora bem, nós temos que ter esses programas que nos permitam simular a maré passo a passo. Nós costumamos simular de 6 em 6 minutos. 6 em 6 minutos porquê? Porque é um décimo da hora e, portanto, trabalhamos num sistema decimal. Não é? Vamos em conta ao sistema decimal. Já agora aproveito uma... Quando se fala nisto do sistema decimal, isto faz parte da fraseologia dos engenheiros, não é? Mas quem disse isso foi o Bento Jus Caraça. O Bento Jus Caraça é que disse: foi uma pena o homem não ter nascido com 6 dedos em cada mão. Não, porque nessa altura o sistema que tinha adotado era os 12 decimal, não é? Sim. E qual é a vantagem? É que o sistema do decimal tem mais divisores que o sistema decimal. 2, 3, 4, 6. Ora, 6. Exato. Não é? Portanto, o sistema de 12... Temos o 1, claro que todos têm. Tem o 2, o 3, o 4 e o 6. Quatro divisores. E o sistema decimal só tem o 2 e o 5. Exato. Tem o dobro. Portanto, ele diz, foi uma pena o homem não ter nascido com 2. Com 6 dedos. Com 6 dedos em cada mão. Bom, também temos que ter os caudais afluentes, quer dizer, os caudais que vêm do Tejo, portanto, que é o oposto da maré. Uhum. Isto é, temos que saber a água que entra e a água que sai, não é verdade? Depois, temos que ter, bom, neste caso, naqueles casos que nós tivemos a ver, esta parte não era precisa, que era o clima da agitação marítima. No caso do transporte de areias, é precisa. As ondas põem a areia em suspensão, e que depois é transportada pelas correntes. E, portanto, nós se não usarmos isto, vamos ter resultados errados, porque vamos pensar que as areias só são arrastadas pelas correntes. Mas para elas, claro que são arrastadas pelas correntes. Mas há muito mais transporte se previamente as ondas as puserem em suspensão, uhum, ao fundo. Portanto, aqui há mais esta. Depois, há um modelo de propagação da maré, e este sim é o mesmo que serve para depois fazer os cálculos da poluição, este é exatamente o mesmo. Mas também há, neste caso, há mais um modelo de propagação da ondulação. Portanto, exatamente porque nós estamos a tratar o problema das areias. Ora bem, este modelo dá o quê? Dá campos de salinidade e dá campos de velocidade e alturas de água. Aqui é a hidrodinâmica. Ora bem, este modelo dá, não interessa agora falar-vos disso, mas dá as forças que põem as areias em suspensão. Tudo isto se junta depois num único modelo que vai dar a propagação da maré e das correntes induzidas pelas ondas. Não é só correntes, não é só ondas, é correntes, ondas e correntes induzidas pelas ondas. Bom, e depois aqui é a parte do transporte de areias, mas isso deixávamos disso para outras notícias. Faça as perguntas todas, se eu souber responder. Portanto, é possível, digamos, com estes modelos, prever o que se passa quase, digamos, ao pormenor, por exemplo, se efetuarmos uma intervenção na costa, ou mesmo dentro do estuário, uma intervenção, por exemplo, uma construção de um muro,
podemos prever o que é que, quais são as consequências que, vai, que vão claramente existir. Claramente. Sim, sim. Nós temos um resultado muito interessante que eu não tenho agora aqui disponível, porque enfim, estávamos a falar só da poluição, mas nós simulámos aqui na Baía de Cascais, simulámos a extensão do molho da Marina. O molho da Marina houve uma extensão da ordem dos 80 metros. Quer dizer, o molho da Marina era um, quando foi da construção da Marina, aquele molho exterior da Marina. Sim, sim. A altura foi prolongado bastante. Aliás, nota-se mesmo, qualquer pessoa que esteja ali em frente ao Hotel Bahia, olha e vê que o molho não é exatamente o mesmo. A figura do molho não é a mesma. Ora bem, e nós previmos que, com modelos de ondulação, portanto, foi aquela parte dos modelos de ondulação, que iria produzir uma incidência das ondas que iria encostar a areia da Praia dos Pescadores para aquele lado. Porque a praia de antes dos pescadores vinha até ao pontão que lá está. Era paralela à margem. E atualmente a areia está toda encostada ao canto do lado do mar. Ao canto oeste. Quer dizer, aquilo forma em vez de formar um retângulo, sim, a praia paralela à margem até ao pontão, até à Ponte Cais, ela neste momento é um triângulo. Exato. Esse modelo previa-se, a partir dos resultados desse modelo, que aquelas areias haviam de encostar, serem encostadas todas para aquele lado. E seja, nós hoje vamos ali em frente ao Hotel Bahia e vemos que a praia está toda acantonada para o lado oeste. Simões Teles, eu tenho a sensação que nós ficaríamos aqui a conversar o resto da tarde e nem jantávamos, mas vamos ter que, de facto, dosear a nossa conversa. Vamos ter mais oportunidades, com certeza, de conversar sobre este e outros assuntos. Muito obrigado. A questão da costa é, de facto, uma questão muito importante. Muito importante e que está estudada e que há ideias e que há sérias e há, como é que, não é, conflitos, há discussão sobre isso. Exato. Eu gostava sobretudo, para além de lhe agradecer a sua disponibilidade e, enfim, a sua, para explanar os seus conhecimentos para pessoas como eu que são completamente ignorantes em relação a esses assuntos, eu gostaria de salientar a importância que pode ter as pessoas realizarem a importância que a ciência tem na vida do dia-a-dia. Porque hoje em dia nós temos cada vez mais um ambiente que é propício à desvalorização da ciência. Um ambiente em que toda a gente tem opiniões, muitas vezes opiniões completamente desprovidas de base científica, mas que são apenas resultado de uma intuição em que cada um, no fundo, confia, não é? E era bom que a população em geral tivesse a noção daquilo que está por detrás de coisas tão comezinhas como despoluir as praias da linha do Estoril e da importância que a ciência tem nesses processos do dia-a-dia. Eu permito-me fazer aqui, pegar nas suas palavras para fazer uma incursão nesta atualidade que estamos a viver. Por favor. Nesta pandemia. Nós pautamos-nos por uma frase de um americano que foi precursor dos cálculos numéricos, que era o Singh, que trabalhava na Bell Corporation, e nós pomos isso nas nossas identificações, em que ele disse: "The purpose of computing is insight, not numbers." Ou seja, o objetivo da computação é conhecer
o processo e não os números. Atenção, e este foi um homem que trabalhava com os números, só trabalhava com números. Mas só trabalhava com números, mas dizia, não são os números que me interessam. Me interessa bem eu entender os números. Portanto, ora, nós estamos a ser bombardeados com números. Com números de infectados, com números de mortos, de óbitos, com números disto, com números daquilo, da Espanha, da França, de sei lá de onde. Mas ninguém nos dá o insight. Ninguém nos está a mostrar para além dos números. E isso está a levantar-nos problemas que estão a ser irresolúveis. Ora bem. Está-se a criar, digamos, uma perceção que, à custa dos números, as pessoas ficam assustadas com os números, não é? Claro. Porque os números crescem, descem, enfim. Ainda por cima, os próprios números nem sequer são contextualizados, nem são comparados uns com os outros, quer dizer. São dados à bruta, mas os números têm que ser tratados e têm que ser analisados e tem que haver conhecimento à custa dos números. Exato. E é isso que este tipo de modelos, no caso da hidrodinâmica e da qualidade da água, faz. Quer dizer, nós também produzimos imensos números. Folhas, no princípio, enquanto isto, não, ainda sou do tempo dos cartões perfurados nos computadores, atenção. E depois das bandas magnéticas. E, portanto, nós deslocávamos com rimas de papel cheios de números. Mas se nós não fôssemos capazes de pôr aquilo de uma forma lisível, não conseguíamos fazer nada. Quer dizer, nem conseguíamos entender o que é que estávamos a produzir. Sr. Marcelo, acho que essa sua observação fecha com chave de ouro esta nossa conversa. Com muito gosto que eu lhe agradeço a sua participação e fica desde já recombinada uma conversa posterior sobre outros assuntos que eu sei que o Sr. Marcelo também é especialista. Muito obrigado. Em nome da MAPA e em meu nome pessoal agradeço-lhe muito esta sua participação. Muito obrigado à MAPA e a si em particular. Obrigado, meu. Obrigado. Até à próxima. Até à próxima.